E aí, torcedor alviverde, acabo de trazer mais uma notícia fresquinha do nosso Verdão. E se você quer ficar ligado em tudo o que acontece no Palmeiras, já se inscreva nesse canal que eu te atualizo todos os dias. O Palmeiras ainda não fechou com reforços para a temporada de 2023, mas vem renovando os contratos de importantes jogadores do elenco comandado por Abel Ferreira. Na última sexta-feira, às 6, o Verdão anunciou a extensão do vínculo do meio-campista Zé Rafael até o fim de 2025. Gomes também renovou. Gustavo Gomes acertou a renovação de contrato com o Palmeiras até o fim de 2027, segundo informou o site Nosso Palestra. Em vídeo no YouTube, o jornalista Jorge Nicola deu detalhes do novo salário do zagueiro paraguaio. O Gustavo Gomes tinha contrato até dezembro de 2024, passa agora a ter um novo vínculo para que tenha seu salário ajustado. A diretoria e comissão técnica entendiam que Gomes merecia esse aumento. A partir de agora ele passa a ganhar mais de 1.200.000 mensais, ficando atrás apenas de Dudu, que recebe 2.100.000, informou Jorge Nicola. Novas contratações. Diferente do que ocorre no elenco masculino, o Palmeiras vem reforçando forte o time feminino e teve duas novas contratações na última semana. O Alviverde anunciou a atacante argentina Yamila Rodrigues, ex-Boca Juniors, e a zagueira Ingrid Sorriso, que atuava no Internacional. Di Maria no Palmeiras? O meia Ângel Di Maria, campeão da Copa do Mundo de 2022 com a seleção da Argentina, teria recebido sondagens do Palmeiras, segundo informou o jornalista Sandro Barbosa, da TV Band, por meio de seu perfil no Twitter. O que eu sei sobre Di Maria no Palmeiras? Apenas sondagens e o departamento médico, ao ser questionado, disse que só daria a palavra final após fazer exames no atleta. Mas, em seu canal no YouTube, o jornalista Jorge Nicola descartou a possibilidade do Palmeiras contratar o argentino Di Maria. Danilo é alvo. Homem de confiança do técnico Abel Ferreira, Danilo é alvo do futebol europeu e entre os interessados está o Barcelona. De acordo com o portal Estádio Deportivo, o clube espanhol pode fazer uma parceria com o Real Betis para conseguir a contratação conjunta do volante do Verdão. Barcelona e Real Betis estudam fazer outra compra conjunta como a de Emerson com o Palmeiras pelo volante brasileiro Danilo. Essa foi a notícia de hoje. Quem você gostaria de ver vestindo a camisa do Verdão? Como sempre, quero saber sua opinião nos comentários. Se inscreva no canal e deixe seu like para não perder os próximos vídeos. Até breve!